Dentro do movimento Act for Food, lançado em 2018, nós nos estabelecemos em quatro pilares essenciais. O primeiro é fornecer uma alimentação saudável, sustentável e acessível. Isso fortalecido com um processo de omnicanalidade, onde o cliente pode comprar onde e quando ele quiser. O que faz a gente criar plataformas de, não só de compra, mas também de oportunidade de combate ao desperdício. Uma das plataformas que nós temos é o CyberCook, uma plataforma que é feita para receitas. Uma pessoa pode ver na composição de uma receita quanto custa aquela receita, quanto custa a porção da receita, informações sobre os ingredientes e, mais que isso, ela também tem como opção aproveitar o que teve de sobra dos ingredientes da receita anterior. Então, quando você tem essa funcionalidade, você estimula o consumidor a reaproveitar integralmente todos os ingredientes. Né? Exemplo, você vai fazer um bolo. Para fazer um bolo, você só vai precisar de 200 gramas de farinha, mas você teve que comprar 500 gramas, que é a quantidade mínima. O que você faz com os 300 gramas? A plataforma te oferece uma outra receita aproveitando esse mesma gramagem.